Olá, tudo bem? Espero de coração que sim. Hoje eu vim trazer um bolinho para vocês, um tema Sonic, dois andares, que ficou lindo, gente. Aqui eu vou ensinar uma técnica para vocês que eu uso, que é uma técnica assim que ficou, é prático, fácil, principalmente para quem está iniciando, não consegue fazer o guindaste caseiro e transportar um bolo um para cima do outro, ou acha que não vai ser fácil transportar um bolo já decorado um para cima do outro. Essa técnica aí que eu tô mostrando para vocês é muito prática. O que que eu faço? Eu coloco a forma, né, que vai ser usado do bolo para fazer a marcação e marco para poder começar a cortar os pega-balões. Os pega-balões são como sustentação do bolo. Esse bolo, ele foi um transporte longo. O bolo, ele tem 1,6 kg. Então, a dificuldade, o peso, tudo mais, gente, conta muito. Então, toma muito cuidado com a quantidade de pega-balão que você for colocar, para não correr o risco desse pega-balão ceder a estrutura desse bolo, ok? Então, eu coloquei aí 5 pega-balão em volta e um no meio, ok? Gente, é bastante importante. Parece ser exagerado, mas não é, gente. Eu já tentei. Uma vez eu coloquei pouquinho e a minha estrutura cedeu, tá? Eu tive que consertar o bolo tudo novamente. Então, ah, mas Karina, o cliente não vai achar bom. Sempre é bastante importante deixar explicado. Olha, vai ter sustentação no bolo. O bolo é usado canudos. Os canudos são nítidos. A quantidade que vai ter não vai atrapalhar, não vai interferir no tamanho do bolo, não vai consumir o bolo. Então pode ficar tranquila. Isso é pela segurança do bolo, ok? Coloquei o bolo um em cima do outro com o auxílio de uma espátula de chapeiro. Porém, você pode estar colocando também com o auxílio somente da mão, tá? Levando com a mão certinha, bem delicadamente. Aqui, gente, estou fazendo a aplicação do chantilly na cor azul. Esse tom de azul, tentei chegar no tom de azul marinho, um pouquinho mais escuro, porém não quis arriscar. Eu preferi fazer outra técnica que eu vou mostrar aqui para vocês, que é usando o pó perolado com gotinhas de azul marinho para chegar no tom de azul marinho perfeito, tá? Eu vou mostrar para vocês logo em seguida, bem no finalzinho mais, tá bom? Aqui eu vou passar na espátula. Sempre é bastante importante começar do bolo de cima. Então, se é 3 andares, começa no bolo o primeirinho lá em cima, depois vai pro segundo e depois vai pro último, que é a base de tudo, né? Que é o bolo maior. Então, sempre é bastante importante fazer dessa forma. Se o bolo for 3 tons diferenciado, sempre passe a espátula que você tenha mais prática, para não ter o problema de você fazer a mistura de tom, tá? Acabar misturando, vamos supor, embaixo é um branco e em cima é vermelho. Então, vai fazendo com bastante cuidado, com bastante leveza na mão, para não correr o risco de acabar misturando as cores, ok? Aqui vou alisando, vou verificando onde fica a imperfeição, aonde tá algum detalhe faltando, tudo mais. Gente, esse bolo, ele me deu um pouquinho de dor de cabeça. O que que aconteceu? Eu fiz uma quantidade que daria super, até sobraria desse bolo de chantilly, e decidi hidratar com essa quantidade gigantesca. Porém, gente, me atrapalhei um pouco. Por quê? Na primeira camada, que foi o bolo de baixo, que eu usei, tava bem hidratadinho. Vocês percebem a diferença de textura de um bolo para outro, que já é nítido, né? Mas quando foi usando já quase o finalzinho ali do chantilly, que já tava acabando, que era pro bolo 15 por 10, o chantilly tava meio poroso. E eu não notei isso, eu não me atentei. Então, na hora de fazer a espatulagem do bolo de cima, deu um pouquinho de trabalho, deu um pouquinho de dificuldade. Eu poderia ter retirado esse chantilly e reidratado ele novamente. Porém, como eu não fiz a pré-camada, se eu retirasse, ele ia começar a tirar farelo de bolo e ia estragar o chantilly, ia ficar todo marcado de farelo de bolo. Então, eu optei em deixar. Por isso que é bastante importante para quem está iniciando, para quem não tem muita prática, fazer as pré-camadas. Porque se você fazer a pré-camada, vai unir todas as migalhinhas. E na hora, se você for precisar retirar o chantilly, não vai ficar tirando o farelinho do bolo. Vai ficar bem mais prático, bem mais fácil na hora de tirar.
Se caso você não for aplicar nada além do chantilly que tá aí, ou um glitter, ou a vodka, né, com a temperada com a cor desejada, você pode estar passando uma pré-camada, uma camadinha, uma pré-camada não, gente, me perdoa, uma camadinha bem fininha sobre essa superfície de chantilly poroso, tá? Que vai dar bastante certo, vai ficar uma camadinha, a camada de trás sim, com certeza vai estar porosa, porém a camada que vai ficar evidente pro cliente vai estar bem lisinha. Então, essa é outra dica que eu poderia dar pra vocês, se caso o chantilly ficar poroso, ok? Em cima fiz esse alisamento, né? Tirei as quinas e tudo mais. E agora com a mini espátula, serra, estou fazendo o efeito aspiral em cima, tá? Ficar aquelas risquinhas bem legalzinhas. Agora falta aqui finalizar aqui a lateral do bolo de baixo. Vou passando a espátula, percebe que a facilidade de um chantilly para outro é gigantesca. Se um chantilly está bem hidratado, a gente sempre vai ter uma praticidade gigantesca para poder chegar na textura desejada do bolo, tá? Então, sempre é bastante importante. Hidrata o chantilly. Hidrate o chantilly. Deixe o chantilly mais lisinho possível. Eu hidratei o chantilly com água. Para quem não saber ou querer saber, tem um vídeo aqui no canal onde eu mostro certinho como fazer essa hidratação de chantilly com água, tá bom? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para vocês. Aqui com a mini espátula, vou fazendo o mesmo processo que eu fiz em cima, porém não vai até o centro do bolo, né? Vai só até ali na beirinha ali, que é do outro bolo. Aqui eu vi, gente, que ficou diferenciado. Vamos supor, ali não ficou mostrando a massa e aqui ficou. Então eu optei em fazer essa correção para poder ficar o mais niveladinho possível o bolo, tá? Vou passando aqui a espátula, vou corrigindo, vou aceitando, vou acertando cada legalzinho, vou tirando o excesso. Sempre é bastante importante passar a espátula, retirar o excesso, não deixar tudo para tirar por último, porque cada passada de retirada de excesso desce uma barriguinha ali para a lateral do bolo. Então, se caso você já estiver na finalização, você vê que ficou a barriguinha, você vai ter que consertar essa barriguinha, senão vai ficar a amostra ali e não vai ficar legal. De essa passada de espátula, vocês percebem que ela ficou toda marcadinha, né? Vi uma imperfeição ali e agora eu vou passar a espátula. Essa eu espero que seja a última passada de espátula. Gente, realmente, tá? Bolo de andar, bolo normal é bastante passada de espátulas. Então, tomar bastante cuidado com a quantidade de aplicação de chantilly que você vai aplicar. Porque se você aplicar pouco, cada passada de espátula é uma chance gigantesca de você começar a ver o fundo do bolo. Aqui, nesse potinho da bombinha, tem álcool de cereal, eu uso vodka, tá? Se você tiver o álcool de cereal próprio, mesmo que vem de loja da confeitaria, pode estar usando. Usei uma colherzinha, aquelas colherzinhas de brigadeiro, não tem aquelas colherzinhas de copinho de brigadeiro? Eu uso aquela, então eu usei uma bem cheinha de pó perolado e umas 7 gotinhas de azul marinho. O azul marinho que eu estou usando é da Soft Gel, tá? E aí, eu vi bem no finalzinho que não ficou legalzinho. E eu acabei aplicando mais 2 gotinhas de azul anis, tá? Então, sempre vai aplicando em gotas, aos poucos. Vai olhando certinho se as gotas ficou legal, se a quantidade ficou boa. Se você viu que o azul anis ficou mais evidente que o azul marinho, aplica, mas vai adicionando mais algumas gotinhas de azul, tá? Então, foi 7 gotinhas de azul anis, não, 7 gotinhas de azul marinho e 2 gotinhas de azul anis, ok? Então, totalizando, foi 10 gotinhas nessa quantidade de álcool, tá? Gente, outra coisa. O álcool aí, pra essa quantidade de bolo todinha aí, gente, que vocês viram que não ficou baixa, né? Não ficou pra muito pouco bolo, foi pra bastante bolo. Eu usei o vidinho todinho, tá? Foi bastante. Então, eu fui fazendo umas 3 camadas de passada pra poder ficar bem bonitão. Aqui eu estou usando a espátula de textura número 24. Pra poder deixar essas risquinhas, eu poderia estar usando a mini espátula, porém
Eu optei em usar essa espátula porque eu acho que ela deixa a risquinha bem mais bonitinha. Então aqui, eu vou aqui olhando certinho e vou fazer ali a correção ali que eu vi que apareceu ali as imperfeiçãozinha. Então vou passando a espátula ali novamente e dando uma leve pressão, tá gente? Essa aí é uma leve pressão. A quantidade de chantilly é pouquinho que coloca, então ela acaba que não precisa ser retirado muito excesso, ok? Vou passando delicadamente, vocês percebam que é bem delicado, uma passadinha bem de leve. A espátula de textura que eu usei, tanto de um lado do outro, foi a 24, tá? Aqui eu já vou aplicando o topper. O topper, ele acaba dando uma vida, né, gente, pro bolo, acaba dando um charme, uma delicadeza, e aí a coisa já vai gritando, vai, tá acabando, tá acabando. E é isso, gente. O vídeo ficou grande, gente, porque realmente eu queria mostrar pra vocês passo a passo. Todo mundo tem uma certa dificuldade um dia, né? Eu acredito que esse é o segundo vídeo onde eu mostro pra vocês que deu errado o chantilly, mas teve jeito, olha. Vocês percebem que depois que eu apliquei esse preparado de vodka com pó perolado e mais o corante, vocês viram que é quase imperceptível que o chantilly, ele está poroso. Então, sempre é bom se você ter uma cartinha na manga e falar assim, não, vai dar certo e confiar no processo, gente. Não desiste. Ah, não ficou legal, carinho, acho que não vai ficar legal. Vai tentando, gente, até o finalzinho. Se você vê que realmente não ficou legal, aí você conserta. Não entrega o bolo de qualquer jeito, porque isso julga muito o seu trabalho, né? E olha o resultado final desse bolo, gente. Que lindeza. Passando aqui pra vocês, olhando certinho. Vou dar uma voltinha no bolo pra vocês dar uma olhadinha melhor. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!